coisa tá ficando feia. Não tô gostando nada disso. Pobre do meu povo. É crédulo demais. Mandei buscar uns praças no município. Comuniquei ao Dr. Chiquinho de tudo que tá acontecendo. Tô aguardando ordens. E no dia seguinte madrugaram. Ofereceram holocaustos. Trouxeram ofertas. E o povo sentou-se a comer e a beber. E depois levantaram-se a folgar. Então disse o senhor: vai! Desce, porque o teu povo que fizeste subir do Egito cedo se tem corrompido e se tem desviado do caminho que eu havia para eles indicado. Fizeram para si o bezerro de ouro e perante a eles se inclinam e sacrificam-lhe. É um povo obstinado. Agora, deixa, pois, que o meu furor se acenda contra eles e os consuma. Idólatras! De onde vem você? De longe, seu padre. Sempre errando de terra em terra. Trabalhando, ganhando minha vida. Você teme a Deus? De certo, seu padre. Como todo mundo. Mas ouvi dizer que ele é bom. Ele é bom. Eu sei que é. Deus é bom. O homem é que é mau. Acaso você não está tentando uma disputa com Deus? Querendo provar ser maior que ele? Sei que não vou perder. Eu acho que eu estou bem preparado. Pois então farei você sentir a sua cólera. Que ele me dê a sua vara e seu terror volte a te espantar. Sacrílego. Pega tuas coisas e vai embora dessa cidade. Deixa disso, seu padre. Eu não estou fazendo nada demais. Daqui a 3 dias esse negócio todo vai acabar.
Vai-te, Satanás! Porque está escrito: só o teu Deus ouvirás, só a ele servirás. Nu saíste do seio da tua mãe, nu a ele voltarás. Deus deu, Deus tirou. Louvado seja o nome do Senhor. Mas que padre louco. João, você está bem? O difícil, sabe o que é? É ficar aqui em cima sem dizer nenhum palavrão. Deus o livre. Quanto é que foi a féria hoje, hein? 100 mil. Está melhorando. Está melhorando. Esse frio está acabando comigo. Eu estou gelado. É melhor você comer um pouco antes que seu estômago vire do avesso. Não estou com fome. Como é que você aguenta, João? Se não fosse esse prego que me segura, vou te contar. Você sabe do que tenho vontade? Tomar uma boa caninha. Vai lá no bar buscar para mim, vai. Permitir que a cidade seja invadida por essa corja de doentes, mendigos, malandros de toda espécie. Nem carne mais temos suficiente para matar a fome desse povo. Nossas famílias estão em perigo. O que é que o senhor acha, reverendo? Coronel, eu acho que ele está iludindo a boa fé do nosso povo. Desculpe, seu coronel. Fui eu que permiti o ato. Mas eu não sabia que ia virar nessa bagunça, né? Pobre dos meus filhos, iludidos por esse impostor. Preciso levá-los de volta aos santos ofícios da minha igreja. E agora, o que é que eu faço, coronel? Prende o homem, por uso de baixo espiritismo que está enganando a boa fé do nosso povo. Dizem que ele faz milagres, mas o que ele faz é levar o dinheiro do povo. Tenho provas. Que é isso, seu delegado? Não estamos precisando de prova. A lei aqui sou eu. Eu disse e está falado. Prende o homem. Aproveite a noite e faça tudo em silêncio. Demorei? Estou morrendo de frio. Você está tão roxo, dá uma impressão. Trouxe um presente para você. Presente? Tem muita gente lá fora? Tem um mundo de gente velando por você. Diz que tem mais gente do que quando guarda o Nosso Senhor. É um sucesso, Maria. Um sucesso. Ai. Que foi? Nada, não. Uma dorzinha aqui do lado direito. Ai. Você está tão frio. Por que você não me esquenta? Vem cá, vem. Você está louco. Nada. Não vê ninguém. Eu preciso de você. Mas aqui na cruz, João, será que não é pecado? Que nada. Amanhã termina esse negócio. E nós vamos embora com toda a grana.
põe água para você, seu malandro. Sou eu, João. João! João, sou eu! Sou eu, tua mulher! Mulher... Mulher... Que mulher? A tua! Você tá bem, João? Vou indo. Vou indo. Pão e água para você, seu malandro. Tua mão dói muito? Mais ou menos. Doeu quando tiraram o prego? Deu para aguentar. E o dinheiro? O dinheiro da cruz? Levaram. Levaram tudo. Disseram que era dinheiro roubado do povo. Desgraçados. Eles vão me pagar. Você vai ver. Juro que vão pagar. Mas não tem importância não, João. O pessoal da cruz está tudo lá fora. Trouxeram porquinho, galinha, presente para você. Presente? Que presente? Eu acho que esse povo não está regulando bem. Está todo mundo louco. Nós é que estamos certo, mulher. Esse mundo tá louco. Você não tá bom da bola. Água e pão. Pão e água. Tome água e pão, seu malandro! Você vai ver, mulher. Você vai ver. Você não está dizendo coisa com coisa. Oi! Pão e água para você, seu malandro. Pão e água. Água e pão. Tome pão e água, seu malandro! Aí, ó. Pão e água para você, seu malandro. A gente vai ficar rico, mulher. Muito rico. Não estou te entendendo. Você está ficando louco. Não está sabendo mais o que diz. Descobri a mina, mulher. O dinheiro vai rolar na nossa mão. Essa bagunça vai acabar. Benedito, vamos soltar o homem e acabar logo com isso. Tá bom. Me dá a chave. É. Antes que o homem morra. Arrume a sua trouxa e dê fora. Você perturbou demais. Já se arrependeu do que fez? Eu não fiz nada.
Quem permitiu foi o senhor mesmo. Vamos liquidar logo com esse negócio. Você iludiu o povo. Tirou o dinheiro dessa gente. Eu não pedi dinheiro. Foram eles que me deram. E vocês me tiraram. Vê lá como fala, hein? Se não quiser, levar uma paulada. E a comida? O que é que tem? Quem teve a ideia de me deixar sem comer? Eu. Por quê? Porque eu queria saber se você era um faquir de verdade. E você me fez passar pão e água só por brincadeira. Aprenda isso, moço. Quem manda no mundo é quem tem a melhor arma. Aqui mando eu. Sou a polícia. E a polícia é a lei. Bom, vai saindo. Desapareça daqui. Vai! Tem aqui um presentinho para o senhor. O que é isso? Um colar que eu fiz para matar o tempo. Ah, e você não comeu. E lhe agradeço. Aprendi uma nova profissão. O negócio é a fome. Negócio? E o que isso quer dizer? Nada. É só pão. Pão. Pão.